Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito, muito que sim. Olha só, me encontro aqui no calçadão Miguel Arraes, hein? Olha só, e eu vim aqui com novidades pra vocês da MZ Baby Moda Infantil, certo? Eles trabalham aqui com uma grande coleção de vestidos, modelinhos, gente. Tem pijamas também. Vamos conferir o vídeo comigo até o finalzinho, hein? Já vão se inscrevendo, ativando o sininho, compartilhando, porque com certeza é um prazer ter vocês aqui com a gente. Olha só, gente, aqui a gente vai iniciando mostrando pra vocês os vestidinhos tamanhos P. Ela tem tamanho P, MG, certo? Os tamanhos P, que são esses que eu tô mostrando, fica no valor de R$5. Olha que baratíssimo, gente, R$5. Tem com manguinha, tem o modelinho regata, tem assim, ó, com destaquezinho com renda. Olham só isso, gente, custando apenas R$5, tamanho P. Qualquer modelinho tamanho P fica de apenas R$5, certo? Ela tem grande variedade de modelo. Esses daqui de cima são os tamanhos P, né, amiga? Esses de cima? Todos de cima aqui, ó. P fica de R$5. Certo? Aí aqui é o tamanho MG, né? Veste de 3 a 5 anos. O tamanho M e o tamanho G fica de R$8. Aí ela tem variedade de modelos. Todos são em algodão, né, amiga? Certo, vou mostrar pra vocês pijamas também. Olha, gente, esses modelinhos como tá lindo, ó. Fica de R$8, o tamanho M e o tamanho G. Todos em malha de algodão, com variedade de modelos. Tem regata, tem de alça, tem com manga. Olha só isso, quantas variedades, hein? E aqui também, com a MZ Baby, vocês vão encontrar grande variedade também aqui de pijamas. Fica de quanto, amigos, pijaminhas? Vamos mostrar aqui, ó, gente. Tem pro masculino, tem pro feminino. Certo, PPIP 8, MG 10, viu? Olha que bom, gente. Pijama. Só, amiga, é algodão, é? Todos em algodão. Se tem algodão, é muito bom, né? Nesse tempo assim, quente, o algodão ele não esquenta. Então é ótimo, excelente. Eu vou deixar aqui o WhatsApp de venda, porque vocês não perdem tempo. Entre em contato, faça o seu pedido, estoque sua loja aqui com a MZ Baby Moda Infantil, certo? Ô, amiga, e envia para todo o Brasil. Excursões, transportadoras. Qual o pedido mínimo? 30 peças ela já envia, né? Muito bom, podem misturar e mesclar a mercadoria. Zap para contato 819, certo? 98340481. 819-9548-6738. 819-7101-9794, certo? Moda Centro Santa Cruz, Rua J, Box 911, no setor vermelho. E tem no calçadão, que é onde eu estou. Aqui no setor branco, Rua B, Banca 71, 72 e 73, certo? Então vem estocar a sua loja com a entrega garantida e com segurança. Então é isso aí, meus amores. Tchau, tchau. Ficam todos com Deus. Boas compras. Até o próximo vídeo. Tchau.